quer pegar onda pequenininha. Oi? Aí agora, ela nem rema pra vir, ó. Olha. Ela só pega onda, rapaz. Ela tem uma perfeita ali atrás. Bora, Renato. Ó, o bora pegar onda massa ali agora. Ó, que onda, meu filho. Aí agora? E agora? Ei, tu vai atrapalhar o surfista. Aí vem ela. Olha. Deixa ser, o que você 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 deixa ser